E no Dia do Orgulho LGBTQIA+, a gente fala também dos desafios enfrentados no mundo do trabalho. Uma pesquisa da Aliança Nacional LGBTQIA+, mostra que o desemprego nessa comunidade pode chegar a 40% durante a pandemia de Covid-19. O índice é mais que o dobro da média da população em geral. Números tristes, né, Camila? Boa tarde para você. Muito tristes, Marcela, Daniel, boa tarde para vocês e a todos que nos acompanham. E esse percentual sobe ainda mais quando se trata apenas dos transexuais. Esse percentual chega a 70%. Fazendo um comparativo para o público geral, esse número é de 14,7% de desocupados, ou seja, menos da metade dos 40% dos LGBTQIA+. Muitos que conseguem se posicionar no mercado de trabalho, dizem que conseguem emprego por amizade, por sorte e, no caso dos transexuais, muitos até por já conhecerem antes da mudança de sexo. Os especialistas garantem que esses impactos, isso tudo causa muitos impactos mentais para a comunidade, como transtorno de pânico e ansiedade. Eu volto com vocês.